Tem um amigo meu chegando aqui que vocês não conhecem, mas hoje eu vou apresentar ele pra vocês. É o Luca, a gente é amigo há bastante tempo. E a gente se conheceu por causa de um grupo de LOL. Eu acho que pouquíssima gente aqui no canal sabe, mas eu administro um grupo de LOL faz bastante tempo. Tipo, junto com outras pessoas, é claro, porque eu não sou mais, assim, tão presente no grupo, mas o pessoal aí que joga LOL, sabe o grupo do PBE? O grupo que a própria Riot devia ter feito e não fez? Aí a gente fez. Quer dizer, fizeram. Aí eu ajudo a administrar. E aí a gente se conheceu por lá, e como ele mora aqui em São Paulo também, sempre que a gente tá de bobeira, a gente faz alguma coisa junto. Então a gente não se vê tem quase um ano agora. Ele tá casado, tem uma família pra administrar, né, pra cuidar, e ele tá certo. Então acaba que a gente não se vê tanto assim, mas aí ontem ele mandou mensagem e falou, estou indo pra sua casa. E eu falei, então você tá vindo pra minha casa. Quer dizer, ele mandou mensagem ontem falando que tava vindo hoje, você entendeu? Aparentemente ele passou um pouco. Ah, eu achei o jovem lá, ó. Lá, ó. Lá embaixo, longe pra caramba. Ele tava vindo, mas não falei que ele tava vindo de mudança. Ele trouxe tudo que ele precisava pra sobreviver ali, ó. Como vocês podem ver, agora meu quarto virou uma lan house, né? Tem um notebook aqui, tem um PC. Mas é que esse jovem aqui tá com o PC dele meio lascado. Aí eu liguei ele aqui, a gente tá atualizando os drivers, vendo se a gente resolve o que que tá acontecendo aqui, mas... Não sou mágico, não tem muito o que fazer. É jogar um jogo da EA Sports e ele acha que vai estar otimizado. Is everybody in the groove? Stick around. We're just warming up, baby. Eu juro pra vocês que eu tava pronto pra dormir. Eu falei, eu vou dormir agora, esse é o momento onde eu vou dormir, tô indo dormir. Mas aí o que aconteceu? Eu comecei a pensar nas coisas que chegaram pra mim e ainda não abri. Aí eu fiquei com isso na cabeça, eu fiquei pensando nisso. E aí agora eu tô aqui, fazendo vídeo. Ah é, não foi só as coisas que eu... Não, peraí, eu tenho que corrigir. Não foi só as coisas que chegaram pra mim. Eu tenho uma câmera, agora eu tenho uma câmera que ela não tá funcionando. E eu hoje passei horas do meu dia estudando todas as possibilidades de consertar ela. E aí as possibilidades que eu achei, elas eram um pouco agressivas, sabe? Peraí que tá faltando luz aqui. Alexa, ligar Loft Gamer. Tudo bem. Ih, tá desligado ali. Peraí que eu vou lá em cima ligar. Alexa, ligar Loft Gamer. Tudo bem. Essa lâmpada aqui, ó, ela fica ligada numa extensão que tem ali. Essa extensão fica ligada na tomada que tem lá em cima do loft, então fui lá ligar ela. E aí, o que acontece? Eu achei uma forma de consertar, achei. Só que essa forma é meio arriscada, sabe? E assim, é uma forma que eu jamais faria na câmera de uma pessoa que não sou eu, entendeu? Se fosse assim, ah, pra consertar a câmera de outra pessoa, eu jamais iria fazer. Mas como a câmera é minha, e se a gente tentasse consertar também nesse vídeo aqui? Entendeu? Fiquei pensando nisso aí. Vamos lá, coisas que chegaram pra mim. Microfonezinho novo. Microfonezinho novo, não, novo não, né? Novíssimo. Eu tenho que afastar um pouco essa câmera de mim, porque ela tá muito em cima da minha cara. Vou botar ela mais pra cá, assim. Vamos colocar as coisas no lugarzinho certo. Ó, agora sim, hein? Sabe o que eu percebi? Eu tô esquecendo muito de começar o vídeo, sabe? De falar assim, ei, meus amigos, como é que vocês estão? Pô, é tão legal cumprimentar vocês, só que a gente tá num negócio tão... A gente não fica tanto tempo mais sem se ver, porque eu faço vídeo, sei lá, duas, três vezes na semana, que eu não sinto que a gente não se viu, entendeu? Antes, quando eu ficava duas semanas sem fazer vídeo, eu ficava assim, com saudade. Aí eu ligava a câmera e já tava aqui pensando, ei, meus amigos, como é que vocês estão? Só que agora, a gente não fica mais tanto tempo sem se ver. Parece que a gente tá todo dia junto. Mas e aí, meus amigos, como é que vocês estão? Pra quem não me conhece, eu sou o Foster, tá começando mais um vídeo aqui no nosso canal. E, meu irmão, se você ainda não é inscrito aqui, vamos se inscrever, não? Porque assim você não perde nada que tá vindo por aí. Assim você vê os vídeos novos que estão chegando, já deixa seu like pro YouTube entender que você gosta dos vídeos aqui do canal e te recomendar também, né? Ah, não esquece que o apoia-se do canal vai estar ali na descrição pra você dar aquela força, pra você apoiar o canal, porque esse que é o nome do negócio, apoia-se. Ah, beleza, deixa eu tomar uma água aqui. E essa é minha oitava?
que é a oitava. É a última garrafa do dia. Eu sei que, ó, deixei pingar umas gotas aqui, mas eu acho que isso não é problema, né? Tá, então tem essa caixa aqui. Pela caixa você já viram o que que é, né? É Maono, tem microfone. E eu vou contar um segredo pra vocês, meus amigos. Isso aqui, ó, é podcast, tá bom? Vocês estão ligados que eu já falei disso em outros vídeos, né? É o podcast do canal Vino Aí. Aí tem essa coisinha aqui, essa coisinha bonitinha aqui, ó. É a nossa câmera nova, aqui já não é nova, ela tá até quebrada. Mas, ó, ela não liga direito que ela tá travada. Esse negócio dela aqui, ó, tá duro. E aí tem que ficar virando com a mão. E aí aparece essa mensagem. Ah, já desligou, tá vendo? Eu tenho que dar um jeito de destravar isso aqui. Eu não preciso até ficar fazendo força pra esse negócio girar, tá vendo, ó? Ele não tá solto. Esse negócio era pra ele ficar soltinho, pra câmera conseguir funcionar normal. Só que não tá funcionando. Então a gente vai ter que dar um jeito. Eu tô me preparando psicologicamente pra isso, entendeu? Mas aí a gente vai resolver isso aqui também. E o que mais? Chegou mais alguma coisa? Chegou mais uma coisa. Tá lá na sala. Chegou pra mim essas camisas aqui da Ludens, que é uma marca de techwear muito massa. E eles falaram assim, pô, vamos te mandar duas camisas aí pra você experimentar. Nossa, techwear. Mano, o tecido parece extremamente confortável. Isso é um negócio que eu tenho que falar aqui. Parece extremamente confortável. Mandaram duas camisas, ó. Então eu já sei até como é que eu vou usar elas. No vídeo que vai sair amanhã, eu vou estar usando elas durante o dia todo. Já falei que é um vídeo duro, mostrando o dia. Aí você assiste o vídeo amanhã pra você saber. Então chegou camisetas da Ludens, que eu vou usar no próximo vídeo. Ah, Foster, mas o que é a camiseta da Ludens? Camiseta da Ludens é uma techwear que tem 91% de modal e 9% de elastano. Ah, o que é uma tech t-shirt? Aí você pesquisa porque, meu amigo, a gente tá em 2024. Tech t-shirt já não é uma novidade, entendeu? É aquela camisa que ela quase não amassa, e quando amassa, você veste no corpo, ela desamassa, ela é incrível. E, mano, vamos testar se ela é tudo isso mesmo no vídeo de amanhã. Agora, beleza. Vamos de consertar a câmera primeiro ou vamos de testar esse microfone aqui? Vamos de consertar a câmera primeiro ou vamos testar o microfone, porque eu tô ansioso pra ver esse microfone aqui também. Vamos lá. A Maono me mandou a versão que vem com o braço articulado, mas eu não vou usar esse braço articulado porque eu tenho esse outro já aqui, ó, que é perfeito pra mim, então eu não vou usar ele. Vou deixar ele ali, tá? Vem aqui o cabinho. Tenho que falar que o cabo da Maono é absurdamente bom. Até porque, ó, ele vem aqui, ó, versão USB, e você consegue soltar em um USB-C, mano. Eu não sei pra que outras marcas ainda não estão pensando nisso, mas isso aqui é genial. É um cabo USB-C que já vem com adaptador USB. E vem aqui nosso microfone lindíssimo. Não, na moral, olha esse microfone aqui, ó. Olha se isso aqui, ele tá desligado. A luz dele não tá nem acesa ainda. E ele já é lindíssimo. Ó, olha direitinho pra ele. Olha isso aqui, ó. O botão dele tem um negocinho tátil. Pô, isso aqui é muito bonito. Mano, tá aqui, ó. Tá instalado. Eu ainda acho que não tá perfeito isso aqui, sabe? Ó, abriu o gravador aqui. Tá dizendo aqui que já reconheceu ele. Nesse momento, vamos sair do microfone daqui pra o som daqui. Vamos testar em 3, 2... Um. Oi, som, testando o som. Será que tá saindo boa a voz aí? Nossa, não sei, eu tô em dúvida agora. Só vou saber a hora que eu estiver ouvindo, né? Acho que é isso, acho que é assim que funciona. Será que tá saindo boa a voz aí? Nossa, não sei, eu tô em dúvida agora. Mano, que qualidade de som da hora. Tipo, eu nunca tinha tido um microfone desses assim que é direcional. E aí, mano, esse negócio é muito da hora. Tipo, muito mais do que eu imaginei que fosse, sabe? Caraca, é impressionante. Tipo, realmente não fazia ideia que era bom desse jeito. Eita, aí minha câmera tá desligando. Pera aí, eu preciso de um cabo. Eu queria falar que eu tô sendo forçado a ir dormir pela câmera e a luz que descarregaram ao mesmo tempo. Foi, tipo, quase mágica. A câmera descarregou e logo depois a luz descarregou. E eu não tenho como carregar os dois ao mesmo tempo. E aí, vou dormir e amanhã de manhã eu continuo. Então amanhã de manhã eu vou estar gravando dois vídeos ao mesmo tempo. Eu não sei como é que eu vou fazer pra mostrar isso aqui, mas eu vou estar gravando dois vídeos ao mesmo tempo. É, galera, já é o dia seguinte, tá vendo? Eu tive que ir dormir porque tava tudo descarregado, né? Eu deitei na cama e eu fiquei pensando sobre as coisas que eu
queria ter gravado. Deixa eu colocar meu chapéu do Timo aqui, que é pra eu ficar mais na vibe, olha lá. Mas, mano, eu tive duas ideias. Primeiro, lembrei que tinha que baixar o driver da Maono, né? Então aqui, ó, instalei aqui. Mano, é bem simples, funciona muito bem. Tem aqui, ele tem uma entrada atrás pra você ligar um fone de ouvido, pra você ficar monitorando o som, né? E aí tem como você regular o volume aqui. Eu descobri que esse botão aqui de girar aqui, ó, não sei se você consegue ver ali, ó. Ó, vou apertar ele, ele vai mudar pro fone. Aí eu tô regulando o volume do fone, tá vendo? Aí eu vou apertar ele, vai pro ganho do microfone. Tô regulando o ganho do microfone. Então quando tá verde, é o ganho do microfone. Quando tá azul, é do fone de monitoramento. Preferi deixar no verde que eu já mudo o ganho, né? Eu não acho que eu vou usar um fone de monitoramento ali. Aqui tem como botar meio que um filtro também, né? De ficar com a voz um pouco mais grave, normal, ou um pouco mais limpa. Aqui tem como regular o RGB aqui do microfone, né? Então, ó, ele tem um RGB aqui. Tem como ligar, desligar, mudar as cores, tá vendo? Botar ele rainbowzão ou também mudar o brilho, né? Ó, deixar bem fraquinho o brilho, aumentar tal. Eu gostei assim, no meio termo. E gostei de deixar no verde, porque a luz daqui é verde, né? Então fica meio que combinando. Agora eu tô com um pensamento aqui. Eu não sei se é um pensamento intrusivo, eu não sei se eu tô certo em pensar isso, mas eu tô pensando em tirar esse microfone daqui. Tô pensando em colocar ele num outro lugar. Aí você pode estar se perguntando, ah, Foster, mas em que lugar? Ainda não sei, entendeu? Eu já pensei em pendurar ele naquela prateleira lá, só que aí ele não ia ter espaço suficiente pra chegar até mim aqui, entendeu? Aqui, de certa forma, ele tá numa distância perfeita para eu conseguir direcionar ele para mim. Quando eu sento aqui para jogar, ó, ele tá pegando direto na direção do meu rosto. Se eu colocasse lá, ele ia ficar distante e aí eu ia ter que ficar meio que me esticando para falar no microfone. Aí não ia adiantar. É, não sei, não pensei numa ideia que funcione ainda não. Tô bem perdido nessa questão da ideia do que fazer. Porém, por enquanto ele vai ficar aqui. Depois eu vou achar um lugar mais melhor de bom para ele, né? Agora ele vai ficar por aí porque eu não tô conseguindo achar uma outra ideia de lugar para usar ele. Mas eu ouvi a gravação dele, mano, o som dele é perfeito, né? É incrível como o som desse microfone é bom, cara. E tem que falar, né? É o microfone pra podcast mais barato que você vai achar no mercado, é incrível. Então, assim, Maono representou e vai ser aí parceiraça nossa no nosso podcast que tá vindo por aí. Tá faltando chegar mais um produto da Maono, que também vai fazer parte do podcast. Também tem outras coisinhas mais que estão faltando chegar aí, que vai fazer parte das coisas do podcast. E aos pouquinhos as coisas vão caminhando, né? Mano, outra coisa que eu tava ansiosíssimo pra fazer, porque eu ainda tô com medo de eu quebrar essa câmera, que é consertar ela. Que assim, mano, vocês estão ligados que a gente já consertou muita coisa aqui nesse canal, a gente já inventou muita moda, mas o que eu vou fazer aqui é consertar uma câmera, não é consertar um brinquedo, um negócio. É uma câmera de verdade que tem a importância dela começar a funcionar pro canal. Basicamente, qual que é o negócio? Como ela tá empenada aqui, a solução é complicada, mas meio simples. A gente vai pegar um martelo, vai alinhar ele direitinho no lugar assim, vai pegar e vai, ó, brincadeira, não tem nada a ver com martelo, é só pra fazer um drama. Mas ainda assim exige força. O que que ele falou pra fazer? Ela tá meio emperrada aqui, ó, tô tendo que girar de uma forma meio enroscada. Então a solução que o cara deu foi perceber onde é que tá meio que esse empeno que tá aqui e forçar pro outro lado. Ó, aqui tá bem mais travando. Eu vou basicamente pegar isso aqui assim, ó, e empurrar a parte que é a câmera, que é isso aqui, pra cima. E ele disse que volta ao lugar, entendeu? Ele disse que já fez isso inclusive algumas vezes, porque ele deixou a câmera dele cair algumas vezes e algumas dela empenou. Eu acho que existe alguém mais descuidado que eu com as coisas, e provavelmente esse cara. Então, vamos lá, né? Se eu falecer depois desse vídeo, é de estresse de eu ter perdido a câmera. Ah, eu vou fazer logo, vamos. Eu tô com medo de empurrar, tô empurrando um pouquinho. Mano, vamos tentar ligar ela agora. Mano. Voltou a funcionar. A câmera voltou a funcionar. Olha isso, olha. Ver se consegue ver eu. Olha lá eu pela câmera. Mano, o cara que fez, ele é um gênio, cara. Porque, tipo assim, mano, essa câmera tá literalmente parada há anos, porque a gente pesquisou um monte como é que consertava isso e não achava. Aí eu achei o vídeo desse cara falando que, mano, empena ela de volta. Basicamente isso. É importante lembrar que eu nunca ia fazer isso com a câmera que não fosse minha, porque eu fiquei com medo real de arrancar. Porque aqui, ó, isso aqui é uma parte independente, tá ligado? Então eu fiquei com medo da hora de eu forçar essa parte sair toda. Temos uma câmera nova pro canal, carai. Olha isso! Mano, na moral, caraca, eu tô muito feliz. Deixa eu ver se ela vai reconhecer o cartão. Tem que ver, imagina, eu boto aqui e ela não tá funcionando agora.
Ó, ligou de novo. Ligou de boa de novo. Parceiro, eu consertei a câmera. E tá reconhecendo o cartão. Tá dizendo aqui, ó, 70 minutos de gravação. Temos uma mini câmera pro canal agora, caramba. Olha isso, que legal. Eu vou fazer um vlog, eu acho que depois de amanhã, inteiro com ela, pra gente ver como é que é um vlog com uma Pocket 1 em 2024. Desligou, bonitinha. Vamos tentar ligar de novo pra ver se ela vai ligar. Ela tá meio emperrada ainda. Ela tá ligando meio forçando assim, mas tá ligando, mano. É o que precisava, tá ligado? Eu tô feliz, porque tipo, eu adoro câmera, tá ligado? Eu adoro câmera. E agora o canal tem uma câmera nova. E não é qualquer câmera nova, né? Vamos lembrar que é uma DJI Pocket, que é uma das minhas câmeras preferidas. Tudo bem que não é uma câmera nova. Tipo, mas vamos dizer, é como se, sei lá, eu tivesse ganhado uma GoPro 9, tá ligado? É isso, tipo, não é a mais nova, mas funciona muito bem e vai ajudar pra caramba o canal. Tem que agradecer o Léo, porque ele que me deu a câmera falou, ah, vê o que você consegue fazer com ela. Consertei a câmera. Moleque, que doideira. Eu esperei pra fazer esse vídeo, porque eu falei assim, ah, mano, se quebrar a câmera, vai render pelo menos umas views a mais, vocês aí em casa vão rir ou vão chorar junto comigo, mas a gente vai fazer isso junto. E deu certo, velho. Eu tô feliz. Nossa. Então agora temos microfone novo, câmera nova e camisetas novas. Tem um vídeo que eu tô gravando já nesse exato momento, onde eu vou usar elas durante o dia e vou dizer pra vocês qual foi minhas impressões sobre essa camiseta aqui, porque pô, ela parece ser muito boa, ela parece ter um tecido muito confortável, velho. E eles acertaram, eu tava precisando de camiseta. Se você tá assistindo o vídeo daqui, vai lá nos comentários e comenta Foster Podcast. Ainda não tem nome podcast, eu vou fazer com o Gabriel Pavão, que aparece aqui de vez em quando, então eu vou fazer o e ele podcast, mas ainda não tem nome. Então comenta aí pra eu saber que você tá assistindo até esse momento e pra gente deixar quem não assistiu o vídeo confuso, entendeu? Eles vão entrar nos comentários e ver, ué, porque tem um monte de Foster Podcast aqui, não tô entendendo. E não esquece que se você tá assistindo até aqui, provavelmente você vai voltar. Então já se inscreve no canal pra você não perder nada que vem por aí e deixa seu like pro YouTube entender que você tá gostando dos vlogs e continuar te recomendando. Beleza? A gente se vê no próximo vídeo que acontece aqui no nosso canal a qualquer momento. Valeu, falou, fui! Olha ali, enquanto eu tava gravando essa parte toda do vídeo, o celular tava ali gravando um time-lapse pro vídeo de amanhã. Olha como é que é essa coisa. Olha como é que Deus é pequeno. Fui!